Que perfeição, hein? Olha essa imagem, gente, que calmíssimo. Que lindo, né? Essas areias douradas, como diz o poeta. Muito bom dia, é isso aí pessoal, Carlos Rios, guia turístico, corretor de imóveis, guia imobiliário, você já acessou meu site aí, guiaimobiliariopg.com.br, também tem canal no YouTube, tem Instagram, tem Facebook, onde tem alguns imóveis lá, o ideal é que você me procure, tá, chama no WhatsApp, que é mais fácil a gente poder te mandar as opções de imóveis. Tá bom? Mas serve como referência no nosso site, Instagram. Ok? Olha aí. Que dia lindo. Gente, o calor que fez ontem, 34 graus. E não ventava. Hoje já tá um ventinho, a brisa bem leve. Tem bastante nuvens. Tá bem mais gostoso. Certo. É lindo demais, né? Muito bom! E você tem aí um ótimo dia, terça-feira, dia 6 de fevereiro de 2024. Hoje estou aqui na praia do bairro Mirim. Ontem estive aí Tupi, fizemos Ocean, fizemos Guilhermina, aviação, né? Maracanã. Ontem à noite estava lá no Boqueirão. Muito bom, ó, o Carlos que é lá de um país diferente, não sei o que, Geórgia, que foi ontem sorteado aí no final de semana, ele me respondeu já. Mandei bom dia, ele me deu bom dia, que as horas são diferentes, né? Tem muitas horas de diferença daqui pra lá, pelo jeito. Mas chamei ele, me apresentei, ele não sabia quem que era, porque também não tava salvo o contato. E aí vamos ver. Continuar o contato agora de manhã para ver se ele vai usar o prêmio que ele ganhou, né? Tá bom? Então ontem à noite, no vídeo de ontem à noite, foi feito aí o sorteio, tá bom, gente? Muito bom! Olha aí, que coisa linda, gente. Tô aqui, uma tranquilidade. Sentar no banco ali, deixar as horas passar. Não pode muito não, né? Trabalhar. Temos bastante... Alguns imóveis, né? Agora tem alguns imóveis disponíveis pro carnaval ainda, gente. É sexta-feira. Já é... Pra quem não sabe, a sexta-feira é a noite do azul e branco, né? É a primeira noite de carnaval. Já começa aí sexta-feira e vai até terça, né? Então nós temos aí pacote 5 dias para passar o carnaval, até 6 pessoas por R$ 1.600, hein? Baixou bem o preço. Tá bom?
Tem várias opções, tem para 8, para 10 pessoas. Então entre em contato aí, 1398-201-1000. 1398-201-1000. Tá? Entre em contato se você quer passar o carnaval aqui, porque ó, tá calor, hein? Ontem, hoje. Será que vai emendar até o carnaval assim, esse calorzaço? Aí é lindo, hein? Carlos, o que que tem na Praia Grande no carnaval? Tem nada, gente. Oficialmente da prefeitura não tem nada. Aí tem aqui, ó, o Ocean Praia Clube faz festa de carnaval. O Clube de Praia São Paulo faz festa de carnaval. Tem alguns os espaços de eventos aí. A Arena PG lá no Forte vai ter também. Tá? Durante o dia aí, samba, carnaval, música ao vivo. Buffet à vontade a partir de R$39,90. É. E outros espaços assim, tá? Espaço da prefeitura, não tem bloquinho, não tem desfile. Carnaval na Praia Grande é a praia. Tá bom? Não tem trio elétrico, nada disso. Há muitos anos atrás tinha uma prefeitura aí. Há muita confusão, né? Trânsito para, uma confusão. Então a prefeitura, não sei qual foi o motivo, mas eu vejo desse lado aí. E os bloquinhos, né? Também. Tinha desfile de lá no cartódromo, onde tem a pista de atletismo, tinha um sambódromo. Que também fecharam lá, porque é dinheiro público, né, pessoal? Não. Se fizesse o pessoal bancasse aí. Não sei se é só este o motivo, tá? Mas não tem mais desfile de escola de samba na Praia Grande, tá bom? É isso aí, pessoal. Tenha um ótimo dia. Obrigado pelo carinho. Curta aí, compartilhe, inscreva-se. A última semana do limbo, né? Aí o ano começa na Praia Grande semana que vem. No Brasil, né? Depois do carnaval. Valeu, pessoal. Obrigado. Curta aí, compartilhe. Valeu. Dia lindo. Olha isso.